TV. I love it. Gente, estou aqui na casa de Dulce Maria, como vocês podem ver, que é a protagonista, Mirim, o novo investimento, né, do SBT nessa novela chamada Carinha de Anjo, mais uma adaptação de novela mexicana para o SBT, focada no público infanto-juvenil, que não tem o que ver a essa hora na TV aberta, então é realmente uma aposta do SBT relevante, né, às 20h30. Com um elenco que tem a Maizinha Silva, que a gente conhece já há muitos anos, né? Considerada uma veterana nesse elenco. Um texto que é da Leonor Correia, com supervisão de Dona Iris Abravanel, que tem participado e tem feito essas adaptações desde Carrossel e tem sido muito bem sucedida na sua audiência. Vamos conhecer um pouco dessa história. Bom, a gente está aqui com a Leonor Correia, Léo para os íntimos, que é autora da Carinha de Anjo, que está estreando agora dia 21 de novembro, às 8h30 da noite, num horário muito consolidado do SBT para o público infantil. E a gente segue numa receita que vem dando muito certo para um público que talvez nem tenha mais tanta opção, né, na TV aberta. Exatamente. Então, isso já se tornou uma característica e uma marca do SBT. Né, a novela infantil, a novela infanto-juvenil, a gente não quer perder isso. Então, essa adaptação que a gente fez de Carinha de Anjo, é óbvio que respeita o original, que é de 2001, porque foi um grande sucesso. Então, o público que curtiu a Carinha de Anjo original terá essa novela, mas a gente foi criando mais aí junto, porque não só para atualizar, como também para agregar público. Né? Eu vejo que tem uma atenção muito forte com cores, né? A novela, isso vem já das anteriores. Vocês mantêm o público no mesmo target, né? A gente tá falando sobre a presença da família também na frente da TV. Sim, a gente quer sempre... A criança tem muita relação com as cores. A gente tem que sempre trabalhar... Nessa novela, Carinha de Anjo, a gente procurou um candy accent, né? Que é uma coisa mais ligada aos doces. Porque a cidade chama Doce Horizonte e tudo. E esse é um universo muito mágico para as crianças. A gente consegue contagiar as crianças sempre com essas cores. Isso vem desde Carrossel, que tinham cores até mais vivas e mais intensas. E a gente vai mudando, né? Respeitando também cada personagem, escolhendo a paleta de cor para cada um, assim. Essa produção da TV aberta para crianças tem sido muito esvaziada, né? De maneira que o SBT tem investido quase que unicamente, isoladamente. É a única emissora comercial hoje que investe, né, em infanto-juvenil. Você sente esse retorno do público de agradecer por isso, de ter uma programação nesse horário para quem não tem TV fechada, por exemplo? Olha, é impressionante quando eu encontro com as pessoas a gratidão, né, deles terem uma programação saudável para as crianças. Mães que trabalham, por exemplo, né, chegam em casa, assistem com os filhos e tem esse momento com os filhos, pais também. Então tem sido, eles têm sido, eu tenho demonstrado muita gratidão por esse tempo com os filhos. E até pelas mensagens que a gente passa, né? Porque a gente procura também dar dicas de como se conduzir em determinadas situações. A gente não quer ser uma TV educativa, mas eu acho que o que a gente pode passar de bom e de aproveitável para as famílias, eu acho que a gente tem essa oportunidade, por que não utilizar, né? Esse é o objetivo, unir as famílias. Eu acho que é o objetivo do SBT, né? Da TV da família, né? Nosso lindo cenário de Carinha de Anjo, mas a Silva, que cresceu nesses estúdios, né? Mas eu queria que você me falasse um pouco sobre o seu personagem, que eu sei que já que é um pouco de adaptação em relação ao original, porque ele tem uma pegada tecnológica que não existia no original, que ainda era muito incipiente, né? Na verdade, a minha personagem foi criada especialmente para essa novela. O meu núcleo todo começou a existir agora. E a Eleonor tem trazido um pouco da adolescente atual para Juju, que ela usa hashtags, ela tem o próprio canal, ela é super conectada. Ela é uma menina muito do bem e eu acho que ela tem as crises de adolescência, assim, que a mãe Rosana tá sempre muito presente. E ela tem os amigos, tem os sonhos, é uma adolescente como qualquer outra. E eu gosto muito porque a Juju é uma menina do bem. Você tem uma relação muito forte com rede social ou começou a trabalhar isso mais em função da personagem?
sempre tive uma relação muito forte com redes sociais. E a Juju tá crescendo, tá com quase 100 mil inscritos. Então é uma felicidade enorme pra mim. Eu tô tentando migrar meus seguidores de Maísa pra Juju, pra ela fazer cada vez mais sucesso. Que é um blog que realmente tá no ar, já tá funcionando. E todas as redes sociais, inclusive o canal. Muito bom, Maísa. Sucesso pra vocês. Muito obrigada. Obrigada. Galera do Talk TV, assistam dia 21 de novembro a novela Carinha de Anjo e conheçam a Juju Almeida. Uma é um milhão e a mistura de ternura e ilusão. Carinha de anjo, sorriso de cristal. Carinha de anjo, queria adivinhar como você faz. Talk TV. I love it.